Bom dia! Aqui é bom dia, a gente acabou de acordar. Não sei que horas é aí pra você, que você tá assistindo esse vídeo. A gente tá chegando aqui em alguns campos de arroz. A gente vai tentar ver também alguns búfalos aqui no nosso último dia em Royan. Lugar lindo, eu acho que já tem um aqui na frente. Olha lá, vamos ver. A gente está atravessando aqui os campos de arroz. Bem bonito o lugar. Tá bem vazio, não tem ninguém trabalhando agora. Ontem, quando a gente passou para ir à praia, a gente passou por aqui também. Tinha algumas pessoas trabalhando agora. Eu acredito que eles trabalhem bem cedo e no fim da tarde por conta do sol. Porque o sol aqui é muito, muito forte. Hoje está mais ameno, está mais tranquilo, está meio nublado, está ventando. Mas ontem o sol estava estalando. Você vive em alguma região quente que faz sol o ano inteiro, uma média de 35 graus todos os dias, você sabe do que eu tô falando. E aqui raramente venta, né? Pelo que a gente viu. A gente teve sorte de pegar esse dia meio nublado e ventando um pouquinho. Ó, a gente parou aqui num lugar. Não sei se vocês conseguem ver ali, na direção do meu dedo, tem um búfalo deitado ali. E ali atrás tem um filhotinho lá atrás se mexendo e tem uma... Eu não sei o que que é, tá? Parece uma vaca. Que animal é aquele lá, amor? Aonde? Lá atrás, lá no curral. É uma vaca, um bezerro e um búfalo na frente. É, e tem outro deitado lá. Tem algumas galinhas, tem pato. Olha, tem alguém indo lá tirar foto, ó. Cuidado pra não tomar uma corrida do búfalo, hein? Ali tem algumas pessoas passando lá. São locais e turistas também que vão conhecer os campos de arroz. A gente vai passar por aquela estrada lá também. E aqui são alguns locais trabalhando. Uma coisa bem típica aqui do Vietnã são esses campos de arroz. E também esses búfalos aqui são lindos, são muito bonitos, são gigantescos. A gente dá uma paradinha aqui porque o nosso tempo é curto, agora é de manhã. Então, para lá a gente está vendo. Tem mais pessoas trabalhando nos arrozais, mas eu quero, é bem eu mesmo, eu quero ver os búfalos na lavoura mesmo. Então lá parece que tem mais, a gente vai tentar, parece que é um caminho. Vamos tentar chegar mais pertinho deles para mostrar melhor para vocês. Então fica com a gente, que daqui a pouquinho tem búfalo. Vamos lá. Ó, eu cheguei aqui mais pertinho para mostrar para vocês os búfalos. Aqui eles estão pastando. Em vez de usar o gado aqui, né, apesar de eles terem ali, que a gente já mostrou, eles usam bastante o búfalo. Então aqui tem 5, tem mais um lá atrás. Esses aqui são pequenininhos, mas tem um lá gigantesco, ó. Muito legal. E aqui, como vocês podem ver, tem uma senhora. Ela tá retirando, né, a mata que cresce ao redor do arroz, para que permita que o arroz cresça saudável, né? Tive que me cobrir aqui, porque tá bem quente. O sol já tá batendo aqui. A gente já terminou essa parte aqui dos arrozais. A gente vai agora pro hostel pra arrumar a mala e partir pra pegar um ônibus, que é o Sleeping Bus, que a gente vai partir pra Hue, outra cidade, que a gente vai fazer um vídeo também. Vamos lá! Já tá aqui de volta no hostel, a gente chegou rapidinho, já tomamos um banho, a Si tá lá se trocando, se arrumando, arrumando a mala, a gente já tá quase saindo. Eu queria falar antes da gente ir sobre os búfalos que a gente viu agora. Os búfalos são considerados animais nacionais aqui do Vietnã, eles ajudaram a construir a nação, então eles são importantíssimos. Hoje eles correm risco de extinção, tem pouquíssimos, poucos lugares se encontram os búfalos, como a gente encontrou aqui nos campos de arroz. Infelizmente, por diversos fatores, principalmente o fator homem, eles correm risco de extinção. Tem pouquíssimos, se considerarmos o que eles fizeram pela nação ou quanto eram antes. E alguns fatos interessantes sobre eles, eles são chamados de búfalos de água, ou water buffalo. Eles amam água, eles adoram ficar na água, é por isso que eles estão ali sempre em volta dos campos de arroz, que estão sempre cheios de água. Eles são super dóceis, são praticamente domesticados, mas cuidado, eles correm bastante, tá? Se eles ficarem nervosos, eles podem machucar. Inclusive, tem um festival aqui no Vietnã também, que
que é o Fighting Buffalo, se eu não me engano é esse nome. É um festival que eles mostram brigas de búfalo mesmo, é um festival que é preparado com um mês de antecedência, muito famoso aqui, que ocorrem duelos entre búfalos. É um festival que muitas pessoas já pediram seu fim, mas infelizmente ele ainda ocorre, ocorre muita violência entre búfalos. Claro, a gente não concorda, é a tradição deles, mas ainda acontece aqui em uma região do Vietnã. E ainda falando um pouquinho da violência contra esses animais, a pele dele traz sorte, e é por isso que eles dizem, né? A pele dele, do búfalo, traz sorte, é por isso que esse é um dos motivos também que eles estão em extinção. Retiram as peles deles para fazer alguns artefatos, alguns utensílios, dizendo que traz sorte. Então, infelizmente, esse é mais um motivo que causa a extinção desses animais belíssimos. Mas duas coisas bem curiosas é que o autêntico queijo mussarela é feito através do leite desse tipo de búfalo. E outra coisa engraçada também, que eles fazem barulho parecido com um pato. Ou seja, se você andar por um campo de arroz aqui, outro lugar aqui do Vietnã, e ouvir um quack, é muito provável que seja um búfalo. Então tome cuidado, tá? Fique bem atento. Então esse é um pouquinho da cultura aqui do Vietnã, do animal que é considerado um animal nacional, um animal lindíssimo. Se você vier para Hoi An, com certeza eu recomendo que você conheça os campos de arroz e conheça também os búfalos de perto. Estamos aqui novamente, a gente acabou de almoçar. A gente comeu no restaurante aqui, bom, bem interessante, gostoso, o atendimento é ótimo. E a gente já está pronto para ir. Derretendo. O nosso ônibus para Hoi saiu 1h45. E a gente chega hoje, final da tarde ainda, 5h30, 6 horas. Então vai dar para conhecer já um pouquinho da cidade. E é isso, a gente tá saindo de um hostel bem bacana. O pessoal atendeu a gente muito bem também. A gente vai deixar o contato aqui embaixo também, se vocês vieram para Hoi An. A gente recomenda bastante. Tem muito espaço, o quarto é enorme, espaçoso, ar-condicionado geladinho no quarto. Muito gostoso, chuveiro também. E eles alugam também algumas motos e tem bikes também gratuitas. No caso da bike, você só pegar aqui para dar uma volta, você consegue na praia, você consegue no mercado central, você consegue em outros lugares, no mercado noturno também. Se você gostou e se não gostou também, já curte o vídeo. Deixe um comentário para nós e fique ligado que daqui a pouco tem mais um outro vídeo. Se inscreva no canal também e a gente se vê no próximo vídeo. Fica ligado que a gente está indo agora pegar o Sleep Bus. É um ônibus que cruza todo o Vietnã, a gente já falou dele aqui em outros vídeos, no Instagram também. Fica ligado, depois a gente vai soltar um vídeo falando sobre esse ônibus que você pode cruzar todo o Vietnã, parando em cada cidade, né? Então, até a próxima. Tchau, tchau.